Remember, lembrem-se, we are not on a picnic. Nós não estamos num piquenique. But we're in a battlefield. Porém, nós estamos em um campo de batalha. Many people just think that muitas pessoas somente pensam que when they become a Christian, quando elas se tornam um cristão, that's all they need to do. Que isso é tudo o que eles necessitam fazer. That settles it forever. Que isso resolve o assunto para sempre. If they are a Christian, contanto que eles sejam um cristão, then everything's going to come easy. E todas as coisas virão facilmente. Don't never get that in your head. Nunca ponha isso em sua cabeça. For I become a Christian to fight. Pois eu me torno um cristão para lutar. Fight the good fight of faith. Lutar o bom combate da fé. I become a Christian. Eu me torno um cristão to get in the battle line. Para entrar na linha de batalha. We are Christian soldiers. Nós somos soldados cristãos. And we've got to be trained. E nós temos que ser treinados. And brought up. E criados. And know all the techniques of the enemy. E conhecer todas as técnicas do inimigo. To know how to fortify. Para saber como nos fortificar. To know how to fight the fight. Para saber como lutar o combate. And we can only do that. E nós podemos somente fazer isso. As the Holy Spirit will reveal it to us. Conforme o Espírito Santo nos revela. We cannot take. Nós não podemos tomar. What some other nation tells us. Que alguma outra nação nos diz. When we go to war. Quando nós vamos à guerra. Some of their ideas. Algumas de suas ideias. But we got to take. Our own ideas. Porém, nós temos que tomar nossas próprias ideias. The way the Holy Spirit would direct us. Da maneira que o Espírito Santo nos dirigiria. And what ideas he would give us. E que ideias ele nos daria. Because he is the commander-in-chief. Porque ele é o generalíssimo of the army of the Christian. Do exército do cristão.